Pescaria no Rio Dourado. Pescaria top, ó. Ó que coisa linda. Olha aí. Deixa aquele like, ative a notificação, se inscreve no canal, compartilhe com os amigos aí. Pescaria Sola aí. Aí, Deus abençoe a todos aí. Bora pescar. O motorzão tá comendo quente, ó. Tchau, obrigado. Perdi a fisgada, velho. Vamos lá de novo.